Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acenderei-lhes o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, que será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com os do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação por Cristo, Senhor nosso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Uma saudação amiga então para toda a família Canção Nova, para todos aqueles irmãos e irmãs que nos acompanham, sejam bem-vindos para este novo programa sobre a Luz da Fé, que pretende, como dissemos no primeiro, aprofundar um pouco, dar a conhecer sobretudo, aprofundando um pouco o catecismo da Igreja Católica, porque é aí que nós encontramos as verdades fundamentais da nossa fé, a riqueza da igreja que não é uma teoria, mas é fruto da revelação de Deus, que nós assimilamos para depois darmos a conhecer neste mundo concreto. E por isso, se não conhecermos as verdades da nossa fé, também não poderemos dar razões da nossa esperança. E sabemos que o mundo hoje carece muito de testemunhos, mais do que mestres. E por isso só se pode testemunhar quando se conhece, quando se ama. É isso que nos faz então percorrer exatamente este caminho que o próprio Catecismo e, sobretudo, na versão do Yucat, nós temos muito acessível. Começaríamos por uma primeira pergunta que, que se levanta sempre: em que queremos? Até porque é muito frequente escutarmos expressões como esta. Eu cá tenho a minha fé. Sem dúvida que a fé não é algo de privado, não é algo apenas de pessoal. A fé, como dizemos no batismo, é a fé da Igreja. É esse dom maravilhoso que Deus nos concede. Embora em cada pessoa, ao ser criado, Deus já lhe colocou essa centelha de poder acreditar, de poder aderir. Mas, para naturalmente não sermos conscientes de que a fé que nós professamos não é nossa, não é a propriedade minha, mas sim da Igreja. Então precisamos de perceber em que, em que queremos. Qual é de facto o objeto da nossa fé? E o Catecismo uh, vai-nos ajudando, com um conjunto de perguntas e respostas, a perceber exatamente em que queremos. Porque podemos crer, nós, seres humanos, somos abertos a Deus, Deus aproxima-se de nós, seres humanos, o ser humano responde a Deus. São todo um conjunto de passos que vamos percorrendo para perceber exatamente esta riqueza. E uma primeira pergunta, que aliás já tinha referido no programa anterior, é: por que estamos no mundo? Ou para que estamos no mundo? E há uma resposta que se pode dar muito facilmente que é estamos no mundo para conhecer e amar Deus para fazer o bem segundo a sua vontade e um dia ir para o céu uma resposta simples mas naturalmente que nos dá o sentido pleno da nossa vida para que viemos a este mundo por que é que estamos aqui para que é que nós acreditamos então a resposta é exatamente para que Possamos conhecer e amar o nosso Deus e fazer sempre a sua vontade. Então o Catecismo vai depois ajudando exatamente esta, esta verdade, quando, numa resposta que depois se baseia também no Evangelho de São João, diz: Ser pessoa humana significa vir de Deus e ir para Deus. Nós vimos de mais longe que dos nossos pais. Nós vimos de Deus, do qual provém toda a felicidade do céu e da terra. É importante percebermos que, de facto, nós não existimos apenas como fruto de uma relação amorosa do nosso pai com a nossa mãe. Nós somos fruto deste amor de Deus. Nós fomos pensados por Deus, nós fomos queridos por Deus, nós fomos eleitos. Aliás, aquela expressão de São Paulo aos Colossenses que diz: prediletos e eleitos de Deus. Nenhum de nós existe por acaso. Fomos pensados, somos amados e somos um amor infinito que Deus tem por nós, uma loucura grande que Deus tem por cada um de nós. Mas, ao mesmo tempo, Deus permite que tenhamos a vida e permite que acreditemos ou até porventura não. Sabemos que há gente indiferente, há gente que se diz ateu, agnóstico. Mas alguns, talvez por simpatia, para se sentirem mais felizes, dizem isso, mas na verdade procuram e também há quem, naturalmente, sinta a necessidade de querer de aprofundar a sua fé e sabemos disso muito bem, que há pessoas que simplesmente são à procura de Deus. E temos um exemplo maravilhoso que é o de Santo Agostinho. Procurou. Uh, procurou tanto e percebeu que o Senhor estava dentro dele. É? Então é importante sentirmos que todo cristão deve fazer este caminho de procura constante de Deus, de deixar-se conduzir por Ele, porquê? porque nós viemos de Deus. Portanto, não é possível nenhum ser humano uh, deixar de pensar em Deus. Por isso é que todo ser humano é religioso por natureza. Porque foi criado por Deus, há uma centelha divina em cada um. Mas a hora importante é descobrir o Deus verdadeiro, o Deus que se deu a conhecer, o Deus que se revela. Não é? E reparem que Deus não se limitou a fazer as coisas, mas deu-se a conhecer, paulatinamente, aos pouquinhos. Consoante as épocas da história, consoante a mentalidade também, Deus foi-se dando a conhecer sempre. Uh, e terminando esse, esse, essa grande revelação quando enviou o seu próprio filho Jesus Cristo. Mas então percebemos que a existência do próprio ser humano e a razão de ser da nossa vida é então conhecer e amar a Deus. Toda a vida terrena e por isso é que a vida pode ser breve e nós temos exemplos de, de santos que viveram dez anos. 15 anos, refiro-me aos pastorinhos de Fátima, refirmo a alguns jovens cujo processo de canonização estão a decorrer, alguns adolescentes, alguns já no princípio da idade adulta, mas foi suficiente para, naquela brevidade de vida, conhecerem e amarem a Deus e fazerem a vontade de Deus. Portanto, não significa que só se pode fazer a vontade de Deus. Quando se vive sem anos na Terra, pode-se e deve-se fazer a vontade de Deus sempre, desde sempre. Então, perceber exatamente a beleza da nossa existência. E existimos para amar, para conhecer, para louvar também o Senhor Deus, como iremos ver mais à frente, e para o dar a conhecer. Aliás, quando, na verdade, nós entramos nesta comunhão profunda com Deus, naturalmente que vai-se testemunhar isso mesmo. E por isso nós encontramos pessoas que, pela sua forma de ser, pela sua linguagem, pelas suas atitudes, revelam que são de Deus. Nota-se que aquela pessoa é diferente. Não é? E quantas vezes tem havido conversões de pessoas que encontraram-se com Jesus Cristo na sua vida, em algum momento mais forte, e provocou aquele encontro provocou uma tal mudança. Que os seus vizinhos, que os seus colegas de trabalho notam que esta pessoa está diferente. Porquê? O que é que lhe aconteceu? É exatamente este encontro com Jesus. Então nós precisamos de perceber que a nossa vida só tem sentido isso, nisso mesmo: é deixar-me conhecer por Cristo, aprofundar esta relação com Ele, para que depois, no dia a dia da vida, uh, o possamos testemunhar. E daí a expressão que nós nunca podemos esquecer e que tem que estar muito presente na nossa vida somos discípulos missionários uma outra pergunta que nos pode ajudar por que é que Deus nos criou sendo um ato livre de Deus uma resposta muito simples é Deus criou-nos por livre e desinteressado amor portanto Deus criou-nos por amor não não há outra razão não é? Uh, e esse amor que nós nunca podemos corresponder não, é? não podemos esquecer aquela passagem bíblica de Jesus ressuscitado que aparece a Pedro e lhe diz Pedro tu amas-me e a resposta de Pedro é Senhor sou teu amigo e Jesus responde diz apascenta as minhas ovelhas e volta a perguntar Pedro tu amas-me ele diz Senhor sou teu amigo e a terceira vez é o Pedro é Jesus que diz Pedro és mesmo meu amigo então, reparem como Jesus baixou a fasquia ao nível de, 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 da amizade de Pedro, porque a amizade e o amor são diferentes, mas para dizer exatamente isto. E Pedro, que tinha sido excepcional, um homem determinado, pronto a fazer tudo para, para salvar o Senhor, mas também sabia quando caía, quando falhava, é, no fundo é um modelo do ser discípulo, é São Pedro. É, e perceber claramente como o nosso amor nunca corresponde ao amor que Deus tem por nós. Mas o Senhor sabe disso. E o importante é que nós aprofundemos, que nós reconheçamos humildemente. E por isso São Pedro chorou. Chorou exatamente porque percebeu. Afinal, o meu amor para com Deus é mais pequenino do que dele para comigo. Mas o que é certo é que Deus não deixa de nos amar. E até mesmo aceitando ou não e naquele belíssimo capítulo 15 de São Lucas, vemos aquele filho que é o protótipo de tantos filhos que somos nós, é? Cada um de nós é um pouco o filho mais novo e o filho mais velho, e este pai, que é o pai, que é o mesmo Deus, que acolhe aquele que sai, que vanja que se esquece, que não quer mais o pai, e acolhe aquele que também nunca se sentiu filho, mas se sentiu apenas um empregado, acolhe-os da mesma forma. É assim. O amor de Deus não tem naturalmente comparação com nada em termos humanos. Mas é nessa verdade que nós fomos criados. E por isso, perceber exatamente isto, esta riqueza, esta maravilha, quando uma pessoa ama, o seu coração transborda. Ela deseja partilhar alegria com os outros. Nisso ela parece com o seu Criador. Então reparem quantas vezes nós encontramos pessoas simples, mas cheias de amor e transbordam de alegria, são de facto simpáticas e aquilo que também o Papa Francisco chama os santos ao pé da porta, não é? Uh, quantas vezes nós temos santos que lidamos com eles todos os dias, pessoas tão simples, mas cheias de uma ternura, cheias de um amor, cheias de uma de uma alegria, porque porque estão repletas de Deus, não é? E isso é que é importante, perceber exatamente a transformação que o Senhor quer fazer em cada um de nós. Quer nos dar essa vida permanente porque nos ama de forma desinteressada. Não é? Em Deus não há qualquer interesse, porque Ele é Deus, nós somos criaturas. Mas Ele quer nos fazer felizes. E por isso, podíamos dizer também, numa citação de São Francisco de Sales: A medida do amor é amar sem -se medida. Este é o grande testemunho que nós precisamos de aprofundar. Amar. Amar é sair de si. Veja-se o exemplo dos pais perante uma criança recém-nascida, passam horas e horas a olhar para a criança, porque não querem que nada lhe falte, que nunca se chora, já estão atentos. Então essa certeza de que os pais, a partir do momento do nascimento de um filho, esquecem-se por completo deles. Tudo está centrado naquele ser que eles ajudaram a criar, colaboraram com o Senhor Deus. Então é importante perceber isso é que é amar, é sair de si para este amor que não tem medidas, não é? E quantas vezes, quantos pais uh, fazem da vida um, um esforço suplementar não é? uh, para criar os seus filhos, não é? Quantas vezes uma mãe que fica viúva, ou até um pai que porventura fica viúvo, uh, vai buscar uma força, uma energia por causa dos filhos, porque quer que nada falte aos filhos. E esse é o amor verdadeiro, não é? E esse é o amor constante. E este amor é, naturalmente, a. Uh, a forma de percebermos o amor que Deus tem por nós, essa forma desinteressada, mas sempre, sempre para o bem da humanidade. Mas o amor é também esta alegria pelo bem. O bem é o único fundamento do amor. Amar significa querer fazer bem a alguém. Então, aqui encontramos já um pouco também este binómio que nos ajuda a ser cristãos. Amar é sair de si para fazer o bem para fazer o outro mais feliz, não é? é? assim que se processa, é assim que se compreende o sacramento do matrimónio. Depois, quando lá chegarmos, aprofundaremos melhor um bocadinho isso. É no fundo este o marido sair de si para fazer a esposa mais feliz e vice-versa, não é? E assim ambos são felizes, logicamente. Pois este amor é fazer bem e fazer bem não é fazer, não é dar coisas, mas é estar presente, é o sorriso, é o digamos o um incentivo a palavra de estímulo o acolhimento um abraço um obrigado isto é fazer bem e assim o bem faz nas pequenas coisas não estejamos à espera de que o bem aconteça com grandes com grande impacto mas o bem acontece sempre na pequena palavra no pequeno gesto na pequena atitude na pequena partilha então o amor tem que ter uma resposta e por isso é que o cristão é aquele que ama fazendo o bem. A caridade, a palavra caritas, este, né? este amar de forma a sair de si para que o outro seja muito mais feliz. E por isso encontramos um primeiro capítulo deste catecismo que é: Nós, os seres humanos, somos abertos a Deus. Porque procuramos Deus, no fundo. Aqui já entra um pouquinho também a nossa razão. Não é? E permitam-me que leia este parágrafo. Deus colocou no nosso coração um desejo, procurá-lo e encontrá-lo. Santo Agostinho, e há momentos fez uma a isto, diz: Tu criaste-nos para ti, e o nosso coração está inquieto até encontrar o descanso em ti. É este desejo de Deus, de este desejo de Deus, chamamos religião. Aqui encontramos um novo conceito. Uh, Fala-se muito de religião, eu cá tenho a minha religião, eu cá. Mas o que é religião? É um religar-me a Deus. Então, o que é que permite que eu procure Deus? É exatamente a certeza de que Deus, porque me criou deixou também em mim essa centelha, esse desejo de algo maior e por isso o ser humano é também por natureza um ser, um ser insatisfeito no bom sentido da palavra que procura, quer concretizar melhor, quer aprofundar mais e são é um desejos de bem. Então esta procura de Deus significa exatamente que fomos criados por Ele e queremos procurá-lo e temos que ter consciência disso mesmo e por isso é que dizia há momentos a há pessoas que andam à procura de Deus. E nós, os cristãos, os que já somos cristãos conscientes, não podemos, digamos, ser impedimento para que essas pessoas encontrem o Senhor Deus. Antes, pelo contrário, temos que ser uma ajuda é? e perceber que nem todos fazem o mesmo caminho, nem todos, digamos, percorrem a mesma etapa. Então temos que respeitar o caminhar de cada um, porque também é assim que o Senhor Deus faz com cada um de nós. Então perceber exatamente por é que nós procuramos a Deus, porque este há um desejo muito grande de procurá-lo e de encontrá-lo, né? e a nossa vida serve para isso mesmo, para procurar, para encontrar, e mesmo já quando somos cristãos, não quer dizer que não continuamos a procurar, porque este procurar significa aprofundar, encurtar, estreitar relações criar intimidade. Isso nunca se faz de um dia para outro, não se faz apenas numa vez, faz-se todos os dias. E por isso, reparem também a maravilha deste euquet que ao falar de religião, para quem estivesse um bocadinho mais fora destas matérias, podia ficar assim um pouco à deriva. Mas o catecismo, e permitam-me que leia só este apontamento. Por religião pode entender-se genericamente uma relação com o divino. Uma pessoa religiosa reconhece algo divino, como o poder que o criou a ela e ao mundo, do qual ela é dependente e para o qual está orientada. Ela quer, mediante o estilo de vida, agradar ao divino e venerá-lo. Portanto, uma definição da religião, não é? É esta certeza que estamos voltados para, uma, para um Deus. Para algo divino, e que nós queremos, de facto, encurtar essa relação, estreitar essa relação, criar intimidade com essa relação, com este Deus, que nós chamamos Deus, o Deus de Jesus Cristo, mas porventura, para quem está à procura, ainda não encontrou, pois chama-lhe apenas divino, não é? Mas temos de respeitar também que possa haver exatamente pessoas a fazer esse caminho e a procurar, e isso é que é importante. E termos. Termos talvez mais receio de quem já se julgue senhor e dono do, do divino, do absoluto. Não, nenhum de nós o é. Portanto, estamos todos a fazer este caminho de procura constante, de descoberta de uma relação mais profunda com o Senhor Deus. Assim aconteceu com os santos, assim tinha acontecido com Maria Santíssima, que, apesar de ser preparada por Deus, pensada muito antes, soube sempre. Dar o seu assentimento não foi apenas aquele sim generoso, total, sem reservas que fez no dia da Anunciação, mas é um sim que depois fez todos os dias, nos dias difíceis de, in, de incompreensões, nos dias em que porventura não percebia e quantas vezes o Evangelho nos diz, Maria não, naturalmente guardava no seu coração, meditava. Isso é um assentimento, isso é uma entrega ao Senhor, mesmo quando não se percebe, mas quando se confia, porque é o mais importante então nós somos convidados a este caminho, a esta procura constante de Deus. A busca de Deus é natural na pessoa humana. Toda a sua aspiração pela verdade e pela felicidade é no fundo uma busca daquilo que a sustenta absolutamente, que a satisfaz absolutamente, que a torna absolutamente útil. Eu gostaria de sublinhar isto. O que é que nos Realiza na verdade. Esta busca de Deus. Pare, é uma aspiração pela verdade e pela felicidade. Hoje, mais do que nunca, se fala em ser feliz. Mas que felicidade é que se pode porventura crer ou pensar? Perceber uma coisa, que em termos terrenos nós teremos momentos de felicidade. Mas isso não é felicidade. A felicidade é o próprio Deus, é a plenitude. Então, esta busca de Deus é uma aspiração permanente à verdade, à verdade com maiúscula, e da própria felicidade. Todo ser humano quer ser feliz, mas só o seremos em Deus. É, no fundo, uma busca daquilo que sustenta absolutamente. Aquilo que me permite viver é esta busca constante. É o que, o que faz com que todos nós nos levantemos com entusiasmo, com dedicação, com esmero, com energia, é procurar esta felicidade, é procurar este Deus concreto, que nos satisfaz absolutamente e que torna a nossa vida útil. Nós. E é quando se diz a vida útil, não estamos a falar apenas daqueles que ainda trabalham, que fazem coisas, que, se, que realizam, mas todo ser humano, nesta procura constante de Deus, Esteja num trabalho, seja dele de que ordem for, seja porventura no leito uh, por idade avançada ou por doença, seja uh, de forma ainda mais tenra na, na idade da infância, da adolescência, seja a que idade for, todos nós procuramos a Deus e isso é que permite que a nossa vida tenha utilidade. Este desejo de mais. De maior perfeição, de maior santidade, de maior felicidade. É a razão de ser da nossa própria vida. Então, como podemos ver, a nossa nosso caminho vai, vai, vai acontecendo. Naturalmente, não vamos fazer aqui todas as perguntas, todas as respostas, porque esse é um trabalho depois para aprofundar em casa, porventura em família, até em pequenos grupos, na vossa comunidade, porque é muito importante. Termos consciência que os cristãos também se deviam reunir para aprofundar a sua fé, para conversar sobre as razões da sua fé e, por que não, numa amena conversa de, de um café ao fim do almoço, com os vizinhos, eh, aprofundar um pouco estas realidades. Então seria importante que acompanhássemos este, este percurso, este, este programa, esta Luz da Fé, que queremos de facto ir percebendo aos pouquinhos porque que somos cristãos, porque que, naturalmente queremos conhecer e amar este nosso Deus, uh, porque é que está a nossa felicidade. E, seguramente, volto a se lembrar que surgiram perguntas e elas podem ser de várias ordem, não é porque o ser humano é o tal de ser inquieto, insatisfeito, deseja mais. Então, se porventura surgirem perguntas, o que vos aconselho é que as enviem por e-mail para esse endereço que está a passar em rodapé neste momento, para poderes deixar então a vossa questão, o vosso comentário e depois, oportunamente, nós faremos uh, um programa onde teremos em conta essas perguntas concretas e tentaremos ajudar uh, a responder, dando pistas. Pois não, pretendemos, não temos a pretensão de saber tudo, de esclarecer tudo, mas ajudar exatamente uh, onde até se possa indicar aspectos, referência bibliográfica, que nos possa ajudar a compreender melhor a nossa fé, uh, estaremos pronto, aqui exatamente para isso. Para fazer caminho convosco, para nos ajudarmos mutuamente, para crescermos em comunhões com os outros na fé e para, no fundo, darmos a conhecer a beleza, Deste Deus que é o amor, a razão de ser da nossa vida, aquilo que nos criou com tanto amor, de forma tão desinteressada e porque nos quer felizes para sempre. Então procuremos uh, acompanhar este programa com a leitura, com o estudo também do Catecismo. Não tenhamos medo de estudar, uh, de aprofundar, de procurar estas razões que nos levam a ser cristãos mais conscientes para então podermos também ser testemunhas alegres e felizes da alegria do evangelho. Que a todos o Senhor abençoe e recompense por este tempo que te dedicais ao aprofundamento da nossa fé e por isso recebamos a bênção do Senhor que nos fortalece e que nos torna também suas testemunhas. Deus vos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Uma semana feliz para todos.